Maria Alcatira, certo que seba Ministério Público, a Sr. Ângela Freitas. Informação me transmite o CICF Bancada Fretilin, Francisco Miranda Branco e o Parlamento Nacional, segunda-feira. Foi na Laisne, porta-voz Movimento Resistência Defende Justiça, na Constituição Ângela Freitas, russo Ministério Público, a investiga Maria Alcatira, quando o projeto ZSM no Roja Solo. A tamba declaração, né? Chefe bancada Fretilin, Francisco Miranda Branco, afirma. Acusação Ângela Freitas, assessor secretário-geral Fretilin, lá necessário. Tamba, né? Maria Alcatira, celor processo, né? Ba órgão judiciário, ia semana oin. Doutor Maria Alcatira, ia tempo para a tu apresenta queixa contra a minha. Tamba, né? Declaração até te. Doutor Maria Alcatira usa a ossa em Estado União, bania aproveito rássico, deposita a ossa lá tena de paradeira. Não ainda não é dito, mas é preciso informar a média, mas a média é publicada. Lhe russa conferência imprensa foi na Leis, Ângela Freitas, suso órgão judiciário, a tu investiga Maria Alcatira, com a infração projeto ZSMI, Roac Solo, no residência IHA Moçambique. Tu irá Ângela Freitas, Maria Alcatira, mac influência, chefe Francisco Guterres Lolo, onde viola a Constituição. Relacionou a declaração, né? Líder Fretilin, Francisco Miranda Branco desconfia e a figura balo nebe envolve e a grupo Ângela Freitas onde tenta criar instabilidade e a Rai Laran. Laurindo Razahaba, Elvira de Carvalho, ba RTTL.